foi pensando principalmente no pedestre que a Zona 40 foi implantada no centro de Goiânia. Quem não anda a pé, reclama. Aqui o trânsito já é parado, você ainda tem que andar 40 km por hora, é ruim demais. O trânsito para o tempo todo, você passou na Praça Cívica ali, está completamente parado o trânsito, porque é a Zona 40, você não consegue andar, o trânsito está parado, parado, parado. A ideia da Prefeitura, com a atualização do Plano Diretor de Goiânia, é ampliar a zona de velocidade reduzida, levar também para o Alto do Bueno e para o Jardim Goiás. Isso ainda é uma possibilidade, que ainda vai ser discutida em audiência pública, na Câmara de Vereadores, antes da aprovação. Mas no que depender da opinião dos motoristas que passam aqui pela T4, por exemplo, o projeto não sai do papel, não. A gente já tem um trânsito muito difícil na T4, então penso que não funciona. Vai travar mesmo, aí ninguém anda. O ex-secretário de Trânsito também é contra. Ele tentou abolir a Zona 40 na época em que esteve à frente da pasta. Acha que se for expandida, vai complicar ainda mais o trânsito na cidade. Simplesmente vai contribuir para aumentar o número de autuações por excesso de velocidade. Primeiro, pela falta de paciência que o cidadão vai ter. Segundo, que não tem como, nos locais onde eles vão implementar, se torna uma verdadeira arapuca para aqueles que ali trafegam. E depois você deixa de ter a oportunidade, no lugar mais seguro, ele poder avançar a velocidade. A proposta é dos técnicos da Secretaria de Planejamento. O secretário de Trânsito diz que, de fato, a Zona 40 reduziu em cerca de 70% os acidentes. Mas ele próprio concorda que não funciona em todas as avenidas. Tem vias hoje, por exemplo, nós estamos, na verdade, aumentando um pouco a velocidade, que estão muito reduzidas. E nós já observamos que pode ser, via que está a 50, pode ser andar a 60. Então é uma análise que tem que ser feita com muito critério para se chegar ao resultado que a cidade pede e a sociedade merece.